remember we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Fala aí galera do YouTube, aqui quem fala é o Naldo Criatório Aves e Suculentas para mais um vídeo do canal. Você que não é inscrito, já se inscreva, já curta, comenta bastante e compartilhe esse vídeo para mais pessoas que possam estar assistindo esse vídeo. Bom galera, no vídeo de hoje eu irei estar mostrando para vocês algumas das nossas minis garnizéis que nós temos aqui, machos e fêmeas. Bora lá! Bom galerinha, cheguei aqui na laje aonde os meus mini garnizé tá. Aqui só tem duas fêmeas, gente, e dois machos que estão aqui. Esse aqui é um dos nossos mini garnizé mais velhinho, gente, daqui da nossa criação. Ele é preto, ele tem uma coloração meio que avermelhada, ó. Olha que lindo, bem bonito, né, gente? Aqui temos o filho dele, gente. O filho dele, eu acho que é, gente, filho dele, mas eu tava achando que não era, não, porque aqui eu tinha um garnizézinho dessa coloração aqui e ele era bem pequeno. Tô achando que não é filho desse aqui não. Acho que é um filho de um garnizé que a gente tinha aqui, que nasceu até mini garnizé. Ele é bem miúdo, gente. Deixa eu colocar ele um alto aqui pra vocês verem melhor ele. Tá um pouquinho colorido de frio, mas é assim mesmo na parte da manhã. Depois vão ficando mais espertinhos. Mas antes disso, gente, vou mostrar a pessoa assim pelada aqui. Olha que casalzinho fofo. Só que esses dois, gente, eu não vou tirar a cria, porque eles não conseguem. Tá até solto aqui, gente. Se sair também, filho, os dois juntos, tá bom. Se não sair também, tá ótimo também. Eu coloco essa daqui com um mini garnizé, só que carijó, que fica ali na parte de baixo. Aí eu deixo um tempinho lá na parte de baixo, aí ele pega ela. Vou colocar ele na parte do alto para vocês verem melhor. Esse mini garnizé aqui. Aqui no alto para vocês verem melhor. Olha que mini garnizé bonito, gente. Vamos ver se ele vai cantar. Doidinho, né, gente? Na alto criatório, doidinho, né? Olha que bonito, gente. Eu achei ele muito lindo. O que vocês acham, gente? Vocês gostam de mini garnizé? Diz aí nos comentários aí. Vamos ver se ele vai cantar, ó. Ele tá ouvindo os outros, gente. Só não posso deixar ele voar, senão eu vou na casa dos outros ali, gente. Quero ver se ele fica aqui na pontinha pra ele poder cantar. Pra vocês verem ele cantando. Ele é bem bonitinho, gente. Muito bonitinho mesmo. Ele é uma gracinha. Gente, ele é... Não tem aquela lá, garrafinha pequenininha? Então, gente, ele é do tamanho da garrafinha pequenininha. Ele parece grande, mas não é não. Ele é muito, mas muito miúdo. Ele é que a pescoço assim pelado que eu tenho aqui. Eles são muito miúdos. Queria que ele cantasse, gente, mas eu acho que ele vai cantar não. Eu acho que ele tá com um pouquinho com medo do outro que tá, do pai dele que tá solto aqui. Deixa eu ver se ele canta aqui, colocando ele num pedaço de algum negocinho aqui, tipo um puleirinho. Pera aí. Galera, ele deu o primeiro canto aqui. Mas agora, quando dá o primeiro canto, vai direto. Você já conheceu o canto dele? Eu acho o canto dele muito, muito lindo. Começou a cantar um, né, gente? Vai cantando todos que estão em volta. Todos os garnizé vão cantando, né? Olha que lindo, ó. Vai cantar, ó. Ele é muito, mas muito pequeno, gente. Mas é muito, muito fofo. Eu vou tirar a cria dele, gente, com uma garnizé cinza que tem aqui em casa. Vocês acreditam, gente, que ele já é papai? Uma garnizé que eu tava tentando tirar a cria aqui, de garnizé da pele preta, fugia, gente, uma branquinha. Aí, acontecia o quê? Ele pegava a branquinha e saía uma pequenininha dele ainda, gente. Da canela curtinha. Ele é muito pequeno, gente. A coloração dele eu acho muito bonita, ó. É meio vermelhada. Meio laranjado. Vermelho com laranjado, gente. E um pouco de preto embaixo, mas ele é muito lindo. Acho que ele é filho mesmo de um que eu tinha aqui, gente. Ou também pode ser a genética, gente, que puxou a genética do outro garnizé que eu tinha também, gente. Vai cantar o último cantinho dele aqui.
Aí eu vou mostrar pra vocês a pessoa assim pelado que a gente tem aqui, que é quase do tamanho dele, gente, certinho. Só que eu acho que ele não consegue pegar ela não, gente. Eu acho, né? Às vezes sim, às vezes não. Aí eu coloco o cuco ali rosinho, que eu tenho lá embaixo ali, que é mini também. Pra ver se sai um mini ganzé pescoço pelado no nosso novo projeto aí. Pescoço pelado. É, Carijó. Eu creio que vai dar uma cria boa, gente. Achei que não quer cantar mais não, gente. Tá quietinho, ó. Ficou quieto. Ficou quietinho. Vou mostrar pra vocês a pessoa assim pelada agora, gente. Bora lá. Tem, já deve fazer uns 2 aninhos. Ou 2 para 3 já. Não tirei cria dela até hoje. Não consegui, mas eu vou tentar. Ver se eu tiro cria dela. Ela é muito miúda, gente. É... ela dá o tamanho de, se eu não me engano, uma codorninha mais meio. A altura, gente, é dessa altura aqui no máximo, ó. Aqui tá telhado, ela é desse tamanhozinho no máximo aqui. Ela é muito, mas muito mini mesmo, gente. Mini ganzé mesmo. Vocês falam quando tô mentindo, ó, vou mostrar pra vocês a canela dela. Mini ganzé. Mas ela é muito pequena. Ela começando a iniciar a postura agora. Tá prestes a iniciar de novo. Aí eu vou tirar a cria dela. Deixa eu virar ela pra vocês verem melhor aqui, gente. Ela é muito, mas muito mini. Aí eu vou tirar a cria dela. Tô doidinho pra ver se eu tiro o pescoço pelado dessa mini ganzé Carijó, gente. Carijó. Muito bonito, né, gente? Muito mini. O outro ali, gente, se eu soltar pro chão aqui, o outro vai ficar todo todo. Soltei, gente. Aqui, ó. Aí fica solto aqui na parte da laje, gente. O machinho tá aqui. Agora eu vou descer lá e mostrar os outros mini ganzé que tem lá pra vocês. Lá embaixo, lá. Quer descer, mas eu vou mostrar pra vocês antes de estar tá descendo. Essa mini ganzé que a gente tem, que é aquela mãe dos pintinhos. Já iniciou postura, já botou 3 ovos. Tá praticamente, gente, que já achou de novo. Mas em média, ela deve botar uns 5, 6 ovos, gente, por aí. Mas vou colocar os dela, é claro, eu vou colocar os dela. Que quem tá, eu tô colocando pra reprodução, pra gente tirar a cria aqui, é o suro. Que deu boa, tô continuando esse projeto de mini suro aí. Deu ótimo aqui pra nossa criação aí. Nosso projeto com ela é mini suro. Ela só fica solta aqui mesmo pra botar, porque ela já tá acostumada. Toda época que ela entra em postura, quando ela inicia a postura pra tá botando ovos dela, a gente vai tirando mini ganzé dela, porque a gente vai aumentando, gente. De uma ganzé, mini ganzé, eu fui tirando um monte. Aí eu vou tirando mais ainda, gente, porque eu gosto muito de mini ganzé. Bota muito, gente. Bora lá embaixo agora? Agora vamos descer lá embaixo que eu vou mostrar pra vocês o restante das mini ganzé. Bom, galera, cheguei aqui embaixo nesse viveiro daqui, ó. Onde estão as minhas suculentas aqui, ó. Aí coloca minhas suculentas aqui em cima do viveiro. Porque aqui bate sol, aí é bom também, né, gente? E bate sol pra elas aí, gente, na parte da manhã. Já bateu, já foi embora, já. É... aí, aqui eu tenho um casal de mini ganzé, que é esse carijózinho aqui, que tá aqui embaixo, amarelado, que eu acho que vai... eu acho não, né? Certeza que vai dar uma cria muito, muito boa com ela. E ela é tupetuda. Ela é mini ganzé também, gente. É filha daquela ganzézinha lá em cima que eu mostrei. Aquela gordinha, fofinha, aquela pretinha lá. Lá em cima que eu mostrei lá. Ela é filha dela. Ela só que saiu tupetuda porque eu tinha uma ganzé de ovo azul que... ela tinha o estilo dela assim, tupetinho. Igualzinho, gente. Eu até achei que era filha dela. Eu até achei, eu pensei que ia botar o vaso, mas não botou não. Aí não era a filha dela não, gente. Olha que lindo, gente, esse mini ganzé. Tá com 3 ovos já, gente. Ela vai botar hoje, com certeza. Ela faz um dia, bota no outro. Gente, mini ganzé é muito, muito bom pra botar e pra chocar. Tô na expectativa que ela pega choco. Pra ela pegar choco pra poder tirar, pra chocar os ovinhos dela. Se acaso não pega, eu coloco na mãe dela. Que a mãe dela pega choco direto.
E aqui, gente, eu tenho esse outro aqui também, ó. É o irmão dele. Eles começaram a brigar, aí tive que separar. É, eles aí ficam nesse viveirinho aqui. Tá com uma branquinha. Só que eu não vou deixar tirar a cria dos dois, não, gente. Tá com essa minha liganzinha branca aqui também, ó. Eu vou tirar com ela o suro. O suro, aquele pintado. Que aí eu quero ver se eu tiro umas ganzezinhas pintadinhas. Aí eu vou estar esperando agora que tá eclodindo uns ovos lá. Aí no próximo vídeo agora eu vou mostrar pra vocês os pintinhos que nasceram aqui. E vou mostrar como estão os nossos pintinhos também. Aqueles que nasceram da primeira vez, da primeira viagem aqui, gente. Aí eu vou jogar isso pra cá. Vou jogar essa ganzela lá pra cima. Pra gente poder tirar a cria de suro pintado. Que eu quero tirar umas ganzezinhas pintadas. E é isso aí, gente. O vídeo de hoje foi isso aí. Você que não se inscreveu, se inscreva, curta, comenta e compartilhe. Pra mais pessoas possam estar assistindo esse vídeo. Não esqueça de adicionar também o sininho de notificação. Gratidão a todos. Fiquem com Deus. E até a próxima. Luto contra vozes que me dizem que eu não sou capaz. Contra enganos que me dizem que eu não vou chegar lá. Meus altos e baixos nunca vão medir o meu valor. A tua voz me lembra e me diz quem realmente sou.